I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Como vocês já viram por aí, já fiz meu café, já fiz o leite do Mingau das Crianças, né? Já lavei o banheiro, gente, porque já vinha dias que eu vinha adiando, né, aquela faxina no banheiro que já era necessária. E hoje eu comecei pelo banheiro, gente, e agora eu tô aí limpando a bancada. Já guardei a louça, né, e também, gente, eu vou lavar a louça também, tá certo? E hoje eu perdi o sono, gente, confesso pra vocês que eu perdi o sono. Levantei 4:30 da manhã, mulher, sem sono nenhum mais. E daí eu resolvi, né, que vinha faxinar, né, que pra não ficar sem fazer nada. Fiz minha oração, tive meu momento com o Senhor, que é necessário, né, gente. Todas as manhãs, quando a gente acorda, é necessário. Tem que fazer parte da nossa rotina, nosso momento com Deus, orar, falar com Deus, né, agradecer pela a noite que passou, pedir, né, um novo dia abençoado, entregar o dia na mão de Deus, né, para que tudo ocorra bem. E daí, mulher, depois desse meu momento com o Senhor, eu vim faxinando a casa, né, porque como eu tinha perdido o sono, né, mulher, eu tive que aproveitar para fazer alguma coisa, para não ficar sem fazer nada, né, porque meio desocupado é a oficina do bicho ruim, né, mulher? Pois é, aí eu faxinei o banheiro, né, agora eu tô aí na cozinha. E tô aqui, né, arrumando a minha casinha, minha gente. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo.
Se inscreva no canal se você não é inscrito ainda, tá bom? Comenta bastante o que é que você achou desse vídeo, mulher. E não se esqueça também de deixar o like, que é muito, muito importante você deixar o like, minha gente. E hoje eu não vou limpar, né? Não vou tirar aquelas gradezinhas do fogão, vou passar somente o verde e passar o paninho por aí. Gente, porque ele não tá muito sujo, não tá engordurado. Tá apenas com sujeira em cima, mas não é nada de grude, assim, de gordura, entendeu? Por isso que eu vou passar só o pano, tá certo? E é isso, também vou passar o pano ali no espelho, né? Vou limpar também o espelho, porque sempre que eu limpo, eu gosto de estar limpando o espelho. E daí, passei o pano unto, né? Tirar o excesso do verde, agora tô passando um panozinho seco, né? Pra ficar bem limpinho, né? Com aquele brilho que a gente ama, né, mulher? E é isso, aí pronto, terminei de lavar aí o fogão. E agora vou botar as grades e pronto, né? Mais algumas coisas concluindo-se, né? Nesse dia, o bom de levantar cedo, mulher. Apesar que não é bom a gente perder o sono, né? Ficar sem sono. Não é bom, né, gente? Ficar sem sono, perder o sono. É muito chato perder o sono. Imagine cedo da manhã, que é o melhor sono que a gente tem. Mas enfim, né, mulher? Mas o bom de levantar cedo é que você também termina de fazer as coisas cedo, né, mulher? E é isso, né? E agora eu vou aí lavar a louça. Vocês estão vendo que hoje não tem muita louça, né, gente? Ontem eu fiz uma sopa pra janta. Então, não sujou muita louça, porque a louça da merenda da tarde eu já tinha lavado tudo. Então, não sujou muita louça, mulher. A Isabel, não sei se ela vai pra escola hoje. Vou ver se mais tarde, né? Como é que ela vai estar. Se ela estiver bem, eu vou mandar ela pra escola. Ela não foi ontem, porque tava bem resfriada, mulher. Teve febre. E daí eu tô medicando ela, né? E se ela estiver bem, hoje ela vai. A Isabel tá numa fase bem boa, que ela tá amando ir pra escola, né? Que ela tá pedindo pra ir pra escola, porque ela passou um dia bem difícil, mulher. Que ela não queria ir pra escola de jeito nenhum, ficava chorando, falando ir pra escola. Mas graças a Deus que agora tá numa fase bem boa mesmo. E hoje eu não vou passar bombril nas panelas, passar somente a esponja mesmo. Porque tem pouquinha louça pra lavar, né, gente? E eu quero terminar logo, quero terminar cedo pra ver se depois. Que eu arrumar as coisas pra minha escola, eu vou ver se eu consigo tirar um sono. Não sei se vai vir sono, né? Porque realmente eu perdi literalmente, mulher, o sono. Misericórdia. Mas é isso. Me acompanhe no vídeo até o final. Ainda tem muita coisa pra rolar por aqui, né? Então, vai ficando aí no vídeo. O vídeo de hoje tá bem recheado, né? E é isso. Bora, bora continuar aqui lavando a nossa louça.
Gente, nessa hora que eu vim aí, né, fazer a faxina, a limpeza da sala. E como vocês estão vendo, eu abri até a porta, mulher, porque realmente tá bem cedo ainda. É 6:30 da manhã. E se vocês acreditam que já tá batendo sol ali na frente, cara. Aí eu abri até a porta, né, pra dar mais claridade, gente, dentro de casa, que realmente tava bem escuro ainda. E tem aí já raio de sol, mulher, já gritando aí por dentro da porta, né. 6:30 da manhã, para vocês terem uma ideia. Aí, ô, coisinha boa, mulher, sensação maravilhosa de estar essa hora, né, terminando já de arrumar a casa. É muito, muito bom mesmo. Gente, eu não sei o que é que tá acontecendo, eu confesso pra você, minha gente. Como eu falei pra vocês, já perdi o sono hoje, né? Já de preocupação também. Agora é de tarde, gente. Eu comecei a gravar esse vídeo de manhã pra vocês e eu não consegui terminar, né? E daí eu tive que sair, né, pra resolver umas coisas também. E só agora eu tô terminando aqui o vídeo com vocês, minha gente. E eu tô muito preocupada, não sei o que é que tá acontecendo, mas eu vou contar aqui pra você. Eu não sei se é de tantas pessoas ficar falando, né, que já virou uma paranoia na minha cabeça, né, que eu já botei isso na minha cabeça e tô acabando, que eu não sei nem o que é que tá... Não sei nem o que pensar, na verdade, né, gente? Não sei nem o que é que pensar. Mas, o que é que acontece? Toda hora eu tô indo no banheiro, ânsia de vômito, vontade de vomitar. Uma fome danada, gente. Dia desse eu comi dois pratos de comida assim, uma fome, sabe? Uma fome inexplicável, do nada. E daí, gente, eu tô com suspeita, né? Posso ser que sim, mas ao mesmo tempo eu descarto essa suspeita, gente, porque não é possível. Porque minha menstruação tá vindo, né, normal, direitinho, tudo certinho, tudo em dia. E também eu tô tomando, anticoncepcional, né, gente? Então... Eu acho que é mais paranoia da minha cabeça, né, do que qualquer outra coisa. De tanto eu ouvir falar, porque nesses dias, mulher, tanta gente vem me perguntar. Leila, tu tá grávida? O que é que tá acontecendo? E eu fico sem saber o que responder. Mulher, porque disse que nesses últimos dias eu ganhei bastante peso, né, ganhei bastante peso mesmo nesses últimos dias. Mas, pra mim, eu acho que... Essa quantidade de peso que eu ganhei é por causa do anticoncepcional que eu troquei. O médico passou um, né? Só que ele tava muito, muito caro mesmo, gente. R$35, se eu não me engano. E então, eu resolvi trocar, tá certo? Pra tá comprando o mais barato. E eu acho que por causa dessa troca de anticoncepcional, acabou que eu ganhei muito peso, gente. E as pessoas ficam olhando pra mim, admirada, perguntando se eu tô grávida. Ou se é gordura. Mulher, pra mim é gordura. Por mim é por causa do anticoncepcional que eu troquei. Mas, na verdade, eu não sei o que é que de fato tá acontecendo. Porque eu confesso pra vocês que eu não tive ainda a coragem de fazer um teste de gravidez. Porque o medo é maior do que a coragem, entendeu? De fazer um teste e tá grávida novamente. Já pensou? Eu com quase 40 anos, num dia aí beirando os 40 anos, grávida novamente. Do quarto filho. Mulher, eu não quero nem pensar. Mas eu acho que aí de tanto o pessoal falar, Leila, tu tá grávida, Leila, tu tá grávida. Aí eu coloquei na minha cabeça, aí vem toda essa sensação de sintomas de gravidez, mulher. Porque ânsia de vômito, do nada. Uma fome exagerada, do nada. O seio fica todo dolorido, do nada. E eu já tive uma gravidez psicológica antes, né? Depois que a Melissa nasceu, que eu fiquei com muito medo de engravidar de novo. E daí eu tive todos os sintomas de uma gravidez, né, quando a Melissa tinha 1 ano de idade. E daí eu fiz o teste e tudo, e daí deu negativo na época, né? Eu também tava tomando anticoncepcional. E agora eu acho que tá acontecendo a mesma coisa, porém eu não tenho a certeza, mulher. Porque se eu estiver grávida, vai tá tudo anormal, tá tudo contrário. Porque como é que a pessoa tá grávida, né? E a menstruação vem normal e mesmo assim eu tomando anticoncepcional, né? Já vi pessoas dizer, né, que pode acontecer de a pessoa estar grávida e ficar menstruando. Eu sei que posso estar grávida tomando anticoncepcional, que eu já engravidei assim, inclusive, né? Mas
Menstruando, eu nunca aconteceu comigo, então eu não posso nem afirmar. Por isso é que eu não sei dizer para vocês o que é que tá acontecendo. Eu só sei que eu tô muito preocupada mesmo. A última vez que eu tive esse sintoma, fiz até um teste de gravidez com vocês e tudo. E nada, não deu gravidez. E daí, na verdade, eu descobri que tá com problema de pedra no rim. Só, mulher, que graças a Deus, para a honra e para a glória do Senhor, as pedras do rim eu já tratei, né? Eu não sinto mais nenhuma dor em questão referente à pedra no rim. Eu fiz o tratamento inclusive na época, né? Eu tive que arrumar dinheiro emprestado para me pagar a consulta no particular, porque eu não tinha dinheiro para me pagar a consulta. Então eu arrumei particular e parcelei, né, as vezes que eu paguei esse dinheiro dessa consulta, gente. E graças a Deus, né, desde que eu fiz esse tratamento com o médico particular, nunca mais eu senti nada, né? Eu assim, quando eu fui no médico público, né, ele não resolveu, gente. Não resolveu nada. A única coisa que ele passou para mim foi para mim tomar água e pronto. Então eu vim tomando água, e nada resolvia. E até o dia que eu não aguentava mais de dores, e eu acabei indo no médico particular, e lá sim, né, ele passou um tratamento e resolveu, graças a Deus. Então, eu acredito que eu posso descartar a pedra no rim, porque eu não sinto as dores, porque quando a gente tem pedra no rim, a gente sente umas dores terríveis, terríveis. E eu não tô sentindo essas dores. Então, eu descarto a pedra no rim. Então, o que ficaria era a suspeita da gravidez. Mas também, para mim, eu não tô grávida, porque, como eu falei para vocês, eu tô tomando anticoncepcional e a minha menstruação vem normal, em dia, sem se atrasar nada. Então, eu posso quase que descartar essa possibilidade, porém, eu não vou descartar, né? Porque eu acho que eu preciso fazer um exame para descargo de consciência. Mas eu não tô com coragem de fazer esse exame agora, eu não sei como é que eu vou fazer. Né? Nem quando eu vou fazer. Se continuar esse sintoma, eu vou esperar mais um dia. Se continuar esse sintoma de tensão de vômito. Mulher, hoje eu perdi o sono de preocupação, como eu falei vocês. Mas tem hora, mulher, que eu tô aqui pelos cantos com um sono. Do nada vem um sono. Que eu tô aqui agora gravando esse vídeo agora tarde pra vocês. Eu tô caindo pelos cantos. Eu tô me esforçando pra estar aqui acordada falando com vocês, porque eu tenho um compromisso e eu quero colocar o um vídeo no canal ainda hoje. Mas é isso, mulher. Não sei o que é que tá acontecendo, não sei se eu estou grávida ou se eu não tô, não sei se é paranoia na minha cabeça de tanto pessoal falar que eu tô muito gorda. Mulher, é direto. Aonde eu passo, a pessoa fala, lá, tá muito gorda. Mulher, já tá se tornando assim uma coisa bem constrangedora pra mim, né? Não fica tão constrangedora, gente, porque eu sempre fui magrinha, né? Quando eu me casei, eu tinha 45 quilos 45 quilos só. Então, eu era magra, eu era um esqueleto na vida. Pele e osso. Então, eu fico até feliz pelo canto, né? Tá gordinha, né? Que de tanto pessoal me chamava de magra antigamente. Então, eu não. Até que eu não fico tão constrangida por esse sentido, né? Me sinto até bem. Feliz que eu tô gordinha. Mas eu acho que é pela troca do anticoncepcional, né, gente? Eu espero que seja apenas por isso, tá certo? E que não venha mais a criança aí agora, porque misericórdia, né, mulher? A bonitinha aqui já tá ficando bem velhinha, já tá quase uma idosa. 40 anos para ainda carregar uma criança no ventre, só Deus para nos sustentar, né, mulher? Mas tá na mão de Deus, né? Entregue na mão do Senhor, se for, se vier, porque é permissão do Senhor. E se não for também, mulher, eu espero que seja só um momento, só uma paranoia da minha cabeça, de tanto eu ouvir que eu tô grávida por aí pela boca do povo, e que logo vai passar também, se Deus quiser, né? Se Deus quiser, eu espero que seja só isso. Mas se não passar, eu prometo para vocês que eu vou vir aqui, né, fazer um teste junto com vocês para tirar essa dúvida, tá bom? Então é isso, gente. Eu não sei o que é que tá acontecendo de fato. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Muito obrigada por ter assistido até aqui. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom? Um cheiro para você. Fui, fica com Deus.